Boa tarde, pessoal. Já estamos pertinho de casa, estamos passando aqui pela cidade de Carambeí. Lá na frente vocês já estão vendo, lá é Ponta Grossa. Hoje dia 6 de setembro de 2014, são 13 horas e 23 minutos. Estamos aqui na descida aqui de Carambeí, Paraná. Chegando já em Ponta Grossa. Essa descida aqui convida o cara a largar, mas é roleta russa, viu? Os radar direto aí nessas moitas aí, ó. Não dá pra soltar não, viu? Quando chega perto de casa parece que não rende, rapaz. Parece que 100 km é 1000 km. Vai, viagem não vai, não vai, mas já chegamos lá, daqui a pouquinho já chegamos. Aqui também predomina muito a caminhão aqui em Ponta Grossa, viu? Ou cidade pra ter caminhão. Aqui todo mundo também é envolvido com caminhão, muita gente envolvida com caminhão. Então, os campos, plantação de trigo, plantação de soja, criação de gado, milho. Lavoura aqui é forte, forte, forte. Muito lavoura. Esse dia aqui é de Carambeí. Essa cidade que eu deixei pra trás é Carambeí e Castro. Passando por quase chegando a 207, foi por Ponta Grossa lá, norte do Paraná. Aqui exatamente nesse ponto. Cuidado, excesso de velocidade. Cala a boca. É a divisa de Carambeí com Ponta Grossa. Fazendo umas obras aí, alguns desvios, algum do anel, alguma coisa aí, sei lá, mais empresa. Essa região de Carambeí, Castro, muito pra cá é produção de leite, veja. A maioria é envolvida com produção de leite. Principalmente Castro e Carambeí. É o forte deles, é a produção de leite. Praticamente todo o leite da região, Curitiba, por aí, tudo normalmente parte dessa região aqui de Ponta Grossa, Carambeí, Castro. Olha lá. 117 km. Oh, meu Deus, vambora, vou chegar. Andar, pouco movimento.
ouvi no rádio pela manhã que a Regis, que tem curta BR-116 que liga Curitiba a São Paulo, lá disse que tava brabo, viu? O trânsito lá, infernal, principalmente na Serra do Cafezal lá que tá em obra, né? Estava muito, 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 muito pesado lá. Valeu, galera. Fica o registro aí, então. Boa tarde pra todo mundo.